Ei, você tá bem? Tá tossindo demais. Ah, Fi, nem dormi essa noite, essa tosse não me deu trégua. Sei bem como é, aconteceu comigo no inverno, mas olha, tem uma coisa que me salvou, o Proproflex Espectro da Apis Vida. É um expectorante natural com mel, própolis, vitamina C e zinco. Ajuda a acalmar a garganta, diminuir a tosse e ainda fortalece a sua imunidade. Sério? Então eu vou testar hoje à noite porque não aguento mais acordar assim. Tome uma colher antes de dormir com um chazinho. Você vai ver a diferença. Realmente funcionou. Dormi super bem e o melhor, sem aquela sensação pesada no dia seguinte.